Olá, meus amigos, bom dia. Sejam bem-vindos a mais uma transmissão do Complexo Luz Alegria em todas as plataformas. Nós estamos aqui no nosso estúdio multimídia para falar para o rádio, para o aplicativo, para o site e também nas redes sociais, para o nosso Facebook. Porque com satisfação a gente vai conversar a partir de agora com o Bispo Emérito da Diocese de Novo Hamburgo bispo que atuou aqui em Frederico Westphalen entre os anos de 2002 e 2007 e que está visitando a nossa diocese, já fez um roteiro e vai continuar ainda aqui em nossa região por mais um, alguns dias. Estou falando de Dom Zeno Rastentoife, que aqui está. Prazer em recebê-lo, Dom Zeno, bom dia, tudo bem? Bom dia, Celso, bom dia, ouvintes. É, de fato, uma alegria porque eu, ao completar 50 anos de padre, eu pensei imediatamente em fazer um giro uhum. pela minha antiga diocese, pela minha primeira diocese, aqui Frederico fala onde eu deixei tantas amizades e onde me dei tão, tão bem durante cinco anos em que eu trabalhei aqui. Então eu vim assim na quarta-feira, uh, comecei em três passos, passei por Trindade Portela, Portinhas, eu vim para cá, já celebrei na quarta de noite aqui na cripta. Muita gente, muitos amigos e na quinta de manhã cedo fui ao Metista, de tarde passando por Planalto, por Trindade do Sul, de noite celebrei em Nonoai a nos Mártires uhum. e hoje manhã, eu vim para cá. Então é. É. é um roteiro grande. Amanhã também o senhor vai celebrar a missa às quatro e meia da tarde, não é? Aqui na Catedral. É. É. Na Catedral. É. Vou fazer como você é a missa do meu jubileu. Aí, ah, a missa do jubileu amanhã é de O que significa chegar a 50 anos de ordenação, Dom Zeno? Ora, é como vocês, casados, ficam 50 anos de, de casados. É. Antes de tudo, é um momento de gratidão, porque tanta gente não chega a essa idade. Primeiro, porque morre antes muitos outros porque desistem antes, não conseguem aguentar, o tiram durante o tempo todo. Uhum. Então, a gente chega aos 50 anos, eu faço isso antes de tudo um cântico de gratidão. Não porque se realizou exatamente o que eu queria, o que eu esperava, porque eu quando era jovem, eu, quando era criança, eu imaginava um padre assim no, no na sala na paróquia. Visitando as capelas, de porta de capela em capela. Um pouco do estilo como era o moço Vitor Batistella aqui em Frederico. Mas, já no começo tudo mudou, porque o arzimismo me colocou em Porto Alegre, na cidade, na cidade. Paróquias que não têm capela, uhum. então é só uma matriz. Uhum. E lá entrei de cheio nesse trabalho da juventude, do CLJ, fundamos o CLJ. Há 48 anos atrás. E com isso eu estava totalmente envolvido na cidade, sempre, praticamente com três frentes. Uma, o CLJ, outra, a paróquia e outra, a universidade, porque eu trabalhei 30 anos na PUC também como professor. Uhum, uhum. E quando eu estava pensando em me aliviar um pouco mais, me aposentei pelo INSS e pensei agora em diminuir a carga, eu fui nomeado para o Frederico Westfalen e vim para cá. E aqui me ressuscitou aquele antigo sonho de ir de capela em capela, de paróquia em paróquia. Isso eu fiz muito. Eu acho que eu fiz, nos cinco anos aqui, mais de 100 mil quilômetros é, de paróquia em paróquia, de município em município. E foram dias, anos muito, muito bons. Especialmente eu destaco, nesse período, a, a, o processo de beatificação dos mártires. É, é. Né? Então foi importante isso porque... Quando eu cheguei ao bispado, Pardo, fui a Roma conversar com o Cardeal da Causa dos Santos. Ele tinha os nossos mártires entre as pastas do Uruguai, porque lá estava escrito Mártires do Alto Uruguai. Sim, sim. Ele achava que isso era do Uruguai, do país. Ele disse: Não, não, estou interessado porque eles são do Brasil. Isso é sul do Brasil, é o Rio Grande do Sul e nós recitamos aquele processo, tornamos conhecidos os mártires e em cinco anos realmente conseguimos beatificar, tanto que no dia que eu fui transferido o anúncio me ligou dizendo que ah, que eu ia para uma sei o quê. Eu disse, mas eu não posso nessa hora, eu não posso ser aqui, eu estou com a beatificação para acontecer. O anúncio dizia Outros farão, outros farão, outros farão. Tudo bem, eu tive que fechar assim. E depois eu vim participar da beatificação, mas assistindo, porque sim. outros fazes faziam. É, é. Mas foi, foi assim mesmo aí. Eu tive bons trabalhos lá em Novo Hamburgo também, gostei muito de ir para lá. E agora então, olhando tudo, ao completar 75 anos. Como é costume na igreja E é norma Encaminhei o pedido de renúncia E sete, oito meses depois Veio a resposta aí Já tem o um substituto lá na diocese Tem outro bispo Dom João Francisco Salm É um bispo bem magrinho Bem magrinho né? é De frente de mim Ele vai ter que reencarnar lá também e Mas está lá Entusiasmado e eu estou ajudando ele Uhum. O Dom Zeno disse aqui, em off, mas eu penso que é importante que a gente reprise para toda a nossa audiência, que dos 50 anos da ordenação sacerdotal, os cinco anos mais intensos foram vividos aqui em Frederico Vestfália. Foi mesmo, Don Zeno? Foi, sem dúvida, claro que foi, porque aqui eu, eu realmente experimentei a responsabilidade de um bispo né, que precisa estar presente na. Em toda a Diocese, e aqui com trabalhos bem específicos. Eu tinha, por exemplo, o trabalho da formação dos, dos ministros da Eucaristia, uhum. uma coisa que eu fiz durante cinco anos. Todos os sábados nós tínhamos alguma reciclagem de ministros, passando pela Diocese toda, de alto a baixo cinco anos. Ao mesmo tempo, temos os encontros periódicos de todos os catequistas. Tínhamos a formação de novos ministros. Tínhamos os movimentos bem fortes aqui, como o Cursílio, o CLJ, o movimento de Schoenstatt. Inauguramos o Santuário de Schoenstatt durante esses cinco anos. E, sobretudo, o Complexo Luz e Alegria se organizou de uma forma nova, mas dinâmica, bem diferente. E foi também algo muito importante. Então, foram anos assim, bem intensos e não me arrependo, estou muito feliz. Acho que foram anos cansativos, mas uh, deu resultado. Uhum. Ainda sobre esse período aqui, do Zeno, a gente está fazendo um resgate de um, um pouco né, de tudo que Donzeno Zeno fez aqui nesses cinco anos. O senhor falou que ia de paróquia em paróquia, fez mais de 100 mil quilômetros. Com o objetivo, eu penso, de evangelizar, né, D. Zé, o senhor trabalhava muito essa questão. Aí é que entra o Complexo Luz Alegria, dentro que o senhor acabou de dizer na resposta anterior, esse processo de modernização que passou o Complexo Luz Alegria, eu tive a felicidade de estar aqui e acompanhar todo esse processo, a agregação das duas emissoras em nesse único prédio. Depois a modernização, a reforma que aconteceu. Se eu não me engano, 2006 foi inaugurado esse prédio aqui Sim. com as duas emissoras, né? Doze anos. Então isso também com o objetivo de evangelizar, de levar cada vez mais a evangelização a todos, não é? Sim, eu, eu noto hoje uh, a diferença em Novo Hamburgo, porque em Novo Hamburgo não temos rádio. Mesmo lá é impossível. A igreja adquirir uma uma emissora de rádio e, e... Poder sobreviver como emissora pequena uhum. ao lado da capital, porque lá a capital fica do lado, com as rádios que são umas bombas de força, de poder, de dinheiro, de economia e tudo, e tanto que o povo de Novo Hamburgo, o comércio de Novo Hamburgo, a indústria de Novo Hamburgo, investe nas rádios da capital. Uhum. Então é difícil ter uma outra diocese que possa ter duas rádios tão. Poderosas como aquela luz alegria, praticamente atingindo toda a diocese, e poder assim comunicar um, de uma hora para outra tudo o que está acontecendo, tudo o que está acontecendo vai acontecer. Me lembro muito bem aqui quando na morte do Papa uh, João Paulo II eu estava aqui exatamente e essa notícia aconteceu na sábado de tarde mas às sete da noite eu tenho certeza que não teve um um da diocese que não soubesse já é. tudo foi repicado aqui pela luz e alegria foi transmitido de uma forma unânime uh, eu dei várias entrevistas nós conversamos sobre isso depois do processo de eleição do novo papa uhum. toda a igreja de Frederico uh, e adjacências e todas as capelas e paróquias do lado estavam acompanhando estavam querendo saber tudo como é que ia acontecer? Veio a eleição do Papa Bento XVI, nós aguardamos com tanto entusiasmo, mas logo depois ele me transferiu. É, é, é exatamente, exatamente é. isso. E essa transferência, Dom Zeno, porque o senhor, ao sair de Frederico, momento que era difícil, porque vinha logo ali a beatificação, né? é. É, mas o senhor voltou quase que para casa, né? numa região em que o senhor nasceu, ali próximo sim, de Novo sim. Hamburgo, mas uma realidade diferente. Né? O senhor acabou de citar também, é. aqui, Frederico, uma, uma diocese com municípios pequenos, para uma, uma cidade próxima à Grande Porto Alegre. Foi a adaptação, Dom Zeno? Sim. Não, é verdade. Eu, eu, todo bispo que sai da sua terra e vai para um outro lugar, ele tem no fundo uma aspiração quem sabe um dia eu volto de novo para cá e eu tinha os pais velhinhos vivos e tal então foi na época foi assim uh, também um desejo uhum. e foi uh, compensou tudo que eu tinha que deixar aqui mas eu tinha também outras vantagens mas é assim mesmo normal esse, esse processo é normal e agora o impacto sim foi grande em Novo Hamburgo porque Aqui eu tinha um clero de 42 padres, e lá eu peguei 103, e lá eu tinha uh, quase 50 paróquias, uhum. e problemas grandes, todos os problemas, aqueles problemas que aqui eram pequenos, lá se tornaram imediatamente grandes. E hoje não é fácil ser bispo, porque o bispo é responsável por muitas coisas. Inclusive por todo o comportamento, toda a disciplina do clero, todos os acontecimentos tristes que têm acontecido na igreja, eh, em última análise, o responsável é o bispo. Então, várias vezes eu tive que intervir uhum. na primeira hora para poder eh, estar, pelo menos, com as costas livres. Né? E assim tivemos assim muitos casos graves lá. Eu tive um padre que foi uh, demitido do sacerdócio, eu tive nove anos na cadeia, tenho outro padre em pias de processo, tive um padre que teve que deixar o ministério para sempre, tudo por coisa assim que aconteceu na vida deles. Porque hoje não se pode mais ser tolerante. É, é preciso o Papa Bento dizer isso com muita clareza. Este ponto é tolerância zero. Porque a igreja ela tem, que ser, ela tem que aparecer, sobretudo, como, no plano moral, como exemplo e testemunho acima de tudo, na frente de todos. Então, uma coisa que eu sempre dizia lá para os meus padres, comparando com o César, o imperador, o César dizia, a mulher do imperador não precisa, não, não basta ser honesta ela precisa parecer honesta. Então, eu disse meus padres, não basta parecer santo, tem que ser santo. Não basta parecer bom, tem que ser bom. Então, essa tarefa foi cumprida assim, até a rigor, até o fim. Por isso que eu fiquei contente, porque vários dos meus colegas bispos tiveram que sair antes dos 75 anos por um problema desses. Surgiu um problema, então, o bispo então... Tive que se tornar emérito em de um lado para o outro. Eu pude ficar até o fim, eu pude sair para a porta da frente e deixar a Diocese em boas condições uhum. para o meu sucessor. 15 anos lá de, de bispo? 15 anos. 15 anos, né? Isso. É, é um tempo bem interessante. Numa das visitas, eu penso que foi a última que eu fiz lá ao senhor, junto com o Marco Maciel, donzelo o senhor nos levou ao é, Santuário de Padre Róis, que chama, né? Sim, ao é. Santuário de Padre E eu fiquei impressionado com a fé daquele povo é. e a quantidade de pessoas. Eu lembro que era um dia de semana, se eu não me engano, Dom Sim. Zeno, mas tinha uma movimentação extremamente importante lá, né? Pois é, aquele é um fenômeno. É um fenômeno internacional, não é mais brasileiro só. Uhum. Porque todas as excursões que vêm da Argentina, vêm do Chile, vêm da Bolívia, vêm do Paraguai. Todas elas querem passar pelo Padre heróis porque é um padre conhecido, todo mundo sabe que é a uma forma de santidade. Mas está parado o processo porque milagre, que é milagre mesmo, não aparece. Não aparece. Não aparece. Nós tínhamos encaminhado um milagre que eu achei certo que ia passar. Era um milagre assim, um homem que teve uma, um AVC hemorrágico que é sempre derramamento de sangue uhum. no cérebro e tal. Uhum. E aí ela foram levar ao médico, o médico disse, não, não adianta mais operar porque vai ficar com sequelas. Mas aí a família disse, não, opera porque o padre Raz vai ajudar, vai ajudar. Ele operou, realmente em três semanas o homem estava em casa. Mas, uma semana depois, encheu a cabeça, foram ver, estava cheio de, de água. Voltaram ao médico e disseram pá, viu, não adiantou, agora tem que se operar de novo. Ele não vai resistir, ele vai morrer na cirurgia, mas a mulher dizia, não, faça que ele vai resistir. O padre Rosa vai cuidar. Pois ele fez a nova cirurgia, drenaram direitinho e 60 dias depois ele estava trabalhando. Ele é um dos responsáveis da Trenzul pelo, pelo, hum. pelo trem. E ele estava lá operando, etc e tal. Bom, Aí nós tínhamos todas as declarações do médico, da família, todos os testemunhas, Mandamos para Roma. Roma analisou o caso e nos respondeu: não vale como milagre, porque uh, foi o perito médico que salvou o homem. Uh, foi muito perito, foi muito bem feita a cirurgia e isso curou. Seria milagre se ele tivesse curado? Sem, cirurgia. sem a cirurgia. É, mas como é que vai deixar um homem com AVC hemorrágico sem cirurgia? Então, é. é muito difícil realmente a gente conseguir a aprovação de um milagre que dê assim um motivo para a santidade. Né? Aqui para os beatos também é, mesmo, é a mesma situação. Mesmo também situação. espera sim, sim. Um, é. um milagre. Espera-se né? um milagre, mas o um milagre é custoso, não é fácil, porque passa por um crivo lá em Roma que hoje é da ciência, uma ciência uhum. uh, que é cega, que ela não olha ao lado da fé, ela olha somente o, o, fator, o fator científico, é muito complicado. É. Uh, mas é importante continuar, que os processos continuam andando. Sim, né, sim continuam andando. Para o povo de São leopoldo não há dúvida, o Padre heróis é santo. Uhum. E um fenômeno que eles têm lá, de modo especial, que me chama a atenção, é que na sexta-feira santa de manhã, o povo que mora nas cidades vizinhas, até eh, 15, 20 quilômetros longe de São Paulo, o povo parece que tá. Aquele dia tem que ir a pé até o Padre de Então, eles têm, assim, números impressionantes. Praticamente, este ano teve 70 mil pessoas lá. 70 mil pessoas. É, porque depois da pandemia, antes, durante a pandemia, praticamente não, não puderam sair, uhum. dois anos, eh, tinha pouca gente mas este ano lotou, olha, foi foi impressionante. E o pessoal vai a pé, uhum. grande maioria vai a pé. Em procissão. Vai a pé em procissão, vão lá, rezam a Padre Reus. muita gente confessa lá dentro. Sim, sim. Nós temos até mais de 20 padres atendendo a confissão ininterruptamente e e eu também estive lá, eu notei é, é muita gente que vem e aproveita essa ocasião. É, eu recomendo, quem não conhece, lá em é. São Leopoldo, o Santuário do Padre Reus, é. vá conhecer, é impressionante, realmente. E é. tem uma energia muito forte, muito, sim, muito sim. boa lá dentro. Né, Além de ser a maior igreja da Diocese do Hamburgo. É a, igreja, é a maior igreja. É a maior igreja, essa igreja lá, ela composta 1.600 pessoas sentadas. É muito uhum. Grande. Uhum. uma curiosidade nós já falamos rapidamente naquele dia que a gente fez uh, aqui pela internet Dom Zeno. mas Sim. eu fiz a seguinte pergunta ao senhor como é ser bispo emérito é, nossa audiência se renova né? o senhor poderia é. voltar verdade, ao assunto na verdade eu não sei bem ainda o que é ser emérito de qualquer forma eu estou por enquanto encarando da seguinte forma quando eu fiquei sabendo do, do bispo que viria me substituir então João Sal eu sabia que ele é um bispo muito envolvido nas questões nacionais da CNBB. Ele coordena uma comissão episcopal no Brasil e ele está girando praticamente no o Brasil o ano todo. Então, eu me coloquei à disposição dele para quando ele precisar viajar, que eu possa fazer as crismas e as celebrações. Uhum, uhum. Assim, desde que ele chegou, praticamente não parei o domingo aí, né? É. Ou crismo, ou ordenações, ou... Uh, novos Diáconoes, agora outro domingo eu vou ter a função de manhã de tarde, outro domingo também. Então é assim, mas eu tirei o mês de julho, disse, esse mês de julho eu quero, para mim, quero fazer meu programa. Claro, claro. Então eu fiz um pouco de jubileu por aí. Uhum. O senhor continua quase como um bispo nativo, então, lá, fazendo sim, é, por enquanto sim, agora, claro, sempre mais vai ser o outro que vai assumir e eu vou deixando, eu vou. Ajudar no, lá nas paróquias, onde o padre precisa, vou uhum. lá a uhum. é. E a missa de amanhã, desse jubileu e dos 50 anos, como que será, Dom Zeno? Eu não sei, vai ser uma missa normal do fim de semana, claro. Uhum. Mas eu vou dar assim lá, na própria missa, também o meu testemunho desses 50 anos de padre. Eu eu acho que valeu muito a pena, acho que se fosse para começar tudo de novo, eu começaria tudo de novo. Uhum. E a... Uh, esses 50 anos, embora não fossem como eu os tinha planejado, mas me coloquei nas mãos de Deus, e eu acho que ele planejou melhor do que eu tinha planejado. Saiu muito melhor do que eu até esperava. É amanhã às 4h30 aqui na Catedral, né? Isso mesmo. 4h30. Bom, e o seu roteiro aqui, Dom Zeno? Como será além dessa, dessa missa amanhã? Não, eu vou, vou amanhã, eu quero ver se eu passo lá na. No, no Santuário da Divina Misericórdia. Ah, sim. Marco alguma missa por lá também amanhã. Talvez. tá muito bonito, viu, donzinho? É. Muito bonito. É. Ver se eu, talvez eu celebre a missa amanhã de noite às sete lá no, no, no Santuário. Uhum. Vou falar para o CLJ amanhã de tarde, das duas e meia, porque eu tenho sempre uma certa quedinha para o CLJ. <laughs> é, a minha, é a fruta da minha infância. Uhum. E domingo manhã, cedinho, domingo de manhã, de dias, domingo de manhã vou para até Três Passos onde eu vou ter a missa das oito e meia, espaço domingo. E de lá já vou para Cerro Largo para depois voltar para casa. É um roteiro intenso, hein, é. Dom Zeno? Para um bispo emérito é um roteiro aí que... Mas é bom voltar, né? Numa é. região que ele acolheu também, né? Me estranharam ontem que eu estivesse sozinho por aí. Mas lógico, eu sou motorista, sou um bom motorista, ah. ainda posso fazer isso. Muito bem. Dom Zeno, a gente agradece a sua visita aqui. Sei que o senhor tem outros compromissos agora. E a gente vai conversando pessoalmente ou pela internet, enfim, sempre atualizando as informações e cumprimentos pelos 50 anos tá de ordenação, Obrigado. Dom Zeno. Obrigado. Estou sempre às ordens, gosto muito daqui, da região, do povo, e é sempre uma alegria poder encontrá-los. Amanhã, pessoalmente, que ela a esse povo e, sobretudo, a cidade, Frederico também, que me acolheu por cinco anos, e que ela possa também sair dos seus impasses presentes para um futuro mais... É tranquilo sadio muito obrigado don zeno hastentoyfel ex bispo aqui da diocese de frederico de 2002 a 2007 atual bispo emérito da diocese de novo hamburgo amanhã relembrando quatro e meia da tarde na catedral a missa do jubileu dos 50 anos de ordenação sacerdotal de Dom Zeno Rastentoyfel, transmitido pelo complexo Luz Alegria. A missa vai ser transmitida também inclusive pela FWTV para que todo mundo que não puder ir para a igreja possa acompanhar de casa esse momento importante também. Meus amigos, agradecendo a Dom Zeno, a sua audiência, o nosso nosso jornalismo não para, porque você precisa estar sempre muito bem informado. Um grande abraço a todos, um ótimo final de semana, continuem com a gente. Bom dia.